Olá meus queridos amigos, muito bom dia, muito bom dia gente, muito bom dia, começando com muito carinho, mais uma pila inspiradora do bem, sempre baseado no nosso amado evangelho, luz e paz para o seu coração para a sua vida. Hoje é sábado, sábado mega especial, dia de curso para os nossos alunos gratuitamente, uma forma da gente dizer muito obrigado, agradecer a vocês ao é final de semana do conhecimento. Começa daqui a pouco, às 11 horas da manhã, hoje amanhã Falando de meditação, propósito de vida, falando de lições da filosofia clássica para ajudar vocês a construir uma vida abundante e feliz. É o nosso jeito de dizer muito obrigado. Então participe, viu? Checa seus e-mails e os grupos de vocês aí no Telegram, dos alunos, para você saber como participar e não perder nada, tá ok? Porque não vai ser gravado, não. Tem que assistir ao vivo. Tô te esperando daqui a pouquinho, mas tem Evangelho no lá, nove mais cedo, hoje e amanhã, para todo mundo que quiser participar, sempre estarei firme. Com vocês às nove e meia da manhã, tá bem? Com o nosso amado Evangelho. Excepcionalmente, né? Apenas hoje amanhã. Meus amigos, eu queria conversar com vocês hoje sobre um assunto que eu abordei ontem, é, durante o estudo do nosso tratamento à distância. Eu ontem li um trecho do Evangelho de Mateus, em que Jesus, ele, depois de dispersar a multidão, após fazer mais uma das suas lindas pregações, o nosso Cristo ele simplesmente sobe né, até o monte para meditar. Ele vai ficar em silêncio, sozinho, solitário, durante toda a tarde, segundo conta o conto do Evangelho, para meditar. E quando é mais à noite, ele volta, ele volta andando sobre as águas. Aquela famosa passagem que nós conhecemos quando Simão Pedro né, anda sobre as águas e depois acaba afundando. Pois bem. Nós estudamos ontem, inclusive baseado nesse exemplo do Cristo, a importância da gente buscar no nosso deserto interior. Não sei se vocês já pararam para perceber, a gente já falou disso aqui, grandes das principais religiões, ou as principais das grandes religiões que nós temos no planeta, nasceram no meio do deserto. É? O judaísmo foi assim, o budismo foi assim, o islamismo foi assim, o cristianismo também foi assim. Todas as religiões que floresceram no meio desértico, no ambiente físico de deserto. Mas essa metáfora existencial, gente, ela também vale para cada um de nós. Grandes transformações do ser, também já falei disso aqui com vocês, aconteceram em instantes em que algumas pessoas passaram por um momento de, abre aspas, solidão física, mas uma profunda conexão com Deus. Foi assim como Mahatma Gandhi, quando ele estava em Durban, na África do Sul. É na primeira vez que ele foi preso, ele ainda era um homem, digamos assim, comum, e ele começa a se transformar numa rátima após a sua primeira prisão e os dias que ele passa em silêncio, meditando na prisão. Foi assim com Saulo, que após ir para o deserto retorna e se torna Paulo. Foi assim com Sidarta, que se torna Gautama Buda. Shakyamuni, após passar mais de oito anos perambulando né, pelas florestas ali da Índia antes de se iluminar e foi assim com Cristo que só assume olha que coisa incrível né o seu, a sua missão o seu compromisso público após retornar de 40 dias e 40 noites é nessa sequência que ele retorna e ele vai até João Batista para ser batizado e oficialmente começa a sua vida pública então o que é que isso quer dizer gente o deserto existencial esse momento de abre aspas solidão física fala que não é solidão, dão, né? Fisicamente você pode não ter ninguém do teu lado, mas existe uma conexão potencial com Deus que é transformadora. É uma conexão que quando a gente entende ela, a gente deixa de fugir dela, nós começamos a encontrar um nível de paz, um nível de quietude que até então a gente não conhece. E eu vejo quantas vezes nós vivemos fugindo dessa conexão, ainda mais nessa época de hoje, né? Com tanta distração, redes sociais, né? internet para um lado e para outro, serviços de streaming transmitindo um monte de filmes. E a gente vai se perdendo da gente mesmo e nem se dá conta, nem percebe isso. <laughs> Loucura, né? Mas é exatamente isso que acontece. A gente nem percebe isso. O tempo vai passando você de repente deixa de observar a sua alma de mergulhar no teu ser mais profundo de conhecer seus sentimentos de entender quem você é de compreender quais são teus sonhos de compreender melhor as tuas próprias falhas o que é algo natural para uma pessoa que mergulha dentro de si, mas para alguém que vive na correria do dia a dia, querendo agradar os outros, que vive preso em celular, em WhatsApp. Vocês sabiam? E tem pesquisas que mostram que nós, em busca de uma recompensa imediata, chegamos a acessar 50 vezes o WhatsApp por dia. Gente, que incrível, né? Mas é verdade. Conta aí para você ver. 50 vezes, muitos, porque em busca de mensagem, de notificação, porque a pessoa quer se sentir importante, ela quer sentir que alguém lembrou dela. Ou então faz isso com o Facebook, ou então vai lá checar o tempo todo o Instagram para ver se alguém comentou né, a sua postagem ou coisas do gênero. Então, gente, esse excesso de movimentação para fora. Está nos desconectando da nossa essência aqui dentro. Então, essa busca do deserto interior de maneira consciente, ela é transformadora porque nos liberta desse automatismo. Você entende isso? A importância de você se conectar com Deus, com os espíritos que te protegem, se conectando com esse deserto interior. E você não vai fazer isso rodeado de pessoas. Falamos disso ontem no Evangelho, né, no tratamento à distância. É sozinho, literalmente. Aliás, eu estou gravando hoje a pila no meu deserto aqui. Não tem ninguém aqui do meu lado. Da família, não tem filhos, não tem nada. Agora é o meu momento com Deus, que inclusive estou utilizando também para poder gravar essa pílula para vocês. Gente, é muito importante a espiritualidade saber que pode te acessar em um determinado momento que você vai estar disponível para ela, seja na meditação, seja na oração. É muito importante você parar um pouco em contato com a natureza. Ah, Ricardo, mas não tem natureza. Eu moro numa casa ou num apartamento de 50 metros quadrados. Não tem problema. Acorde mais cedo ou durma mais tarde, mas tem um tempinho que você vai para o cantinho do teu quarto, fica quietinho na tua sala. Naquele momento você pede para ninguém te incomodar, nem que você coloque um fone de ouvido. Mas aquele é o teu momento com Deus. Você entendeu? A gente tem que parar de desculpas, meus amigos. Levar a sério a vida aqui na Terra. Porque senão você vai ser mais uma pessoa vivendo uma vida van, vai ser mais uma pessoa superficial, o que mais tem são pessoas superficiais no planeta. Vivem de maneira superficial e não se dão conta disso. Aí no final da vida, olham para trás e não estão carregando nada. Ou você acha que o que você vai levar para o mundo espiritual tua herança vai ser o quê? Quantos churrascos você foi? <laughs> Quantas festas badaladas você participou? Tem certeza que é essa a tua herança? Quantas vezes você beijou na boca, quantas vezes você transou. Tá, e aí? Hã? E aí? que mais? Quanto de dinheiro você acumulou? Hum, e aí? No mundo espiritual você não vai precisar dessas coisas. Cuidado! Cuidado onde você está investindo o teu tempo. Cuidado onde você está investindo a tua atenção. Cuidado onde você está investindo a sua vida. Lembre-se, não é qualquer coisa, é a sua vida. Tá bom? Por isso que a gente... Fez esse momento maravilhoso para os nossos alunos, né? Porque quem se torna nosso aluno, eu quero que tenha uma vida interior riquíssima. Se a gente já trabalha com vocês de maneira ampla, pessoas que eu nem conheço fisicamente, mas eu sou tão grato, tenho tanto respeito e carinho. Imagina porque nos ajuda a ajudar instituições de caridade e a manter viva essa estrutura enorme. Vamos cuidar de vocês sempre, enquanto vocês permitirem. Então lembre-se, daqui a pouquinho, 11 horas da manhã, vejo todo mundo ao vivo, os alunos, no programa específico de vocês no login que vocês receberam, e venham preparados para um final de semana magnífico, nada menos do que magnífico. Mas a preparação começa com o Evangelho no Lar, às nove e meia da manhã, para todos nós, tá bom? Um beijo enorme no seu coração, mais uma vez minha gratidão. Busque os seus momentos de deserto interior e se até Jesus, meus amigos, até o Cristo buscava o seu deserto, você acha que eu e você não vamos precisar? Ai, ai! <laughs> Até breve, meus amados amigos! Até muito, gente! Muito breve!